Alô, alô, amigos da TV Sou Nick. Olá, tudo bem? Aqui é o Jornal do Meio-Dia. Bem-vindos, sejam todos bem-vindos ao Jornal do Meio-Dia, com as últimas notícias do dia, opiniões, comentários, paródias, a participação de vocês. Esta é a TV Sou Nick, é uma TV de bolso, é uma TV que funciona no celular, eu transmito no celular, vocês me assistem no celular, batemos papo, fazemos tudo pro celular. É claro que se vocês quiserem, quem quer, pode conectar com a televisão, pode conectar, pode assistir no PC, mas é um telefone. É um telefone que também se usa para telefonar, mas que eu carrego no bolso e é uma TV. A qualquer momento, aciono e converso com vocês. Claro que as atenções hoje estão totalmente voltadas para a Venezuela. Está havendo choques, como era previsto na fronteira com a Colômbia. Olá, Luciano Fontanes. Muito. Não, é Luciana. Luciana, Luciana, bem-vinda. Vamos chegando, vamos entrando no nosso auditório. É, mas viu, Luciana, já que só você está aqui, vamos conversar nós dois então. É, está havendo choques na fronteira com a Colômbia. Essa tal ajuda humanitária está querendo entrar à força na Venezuela, o que é totalmente absurdo, né? Se o Nicolás Maduro não quer receber. Olá, olá, Nonato! Olá, Nonato, tudo bem? Terminado o programa, irei ao encontro 247, depois do nosso programa. Olá, Gertrude! Olá! Então, o que estava falando na Venezuela é o seguinte, está havendo choques, porque essa ajuda humanitária e mais a multidão quer entrar à força. Olá, Habana, quer entrar à força na Venezuela. A fronteira com a Colômbia está fechada. Na fronteira do Brasil também há uma multidão e o caminhão com mantimentos, etc., tentando atravessar a fronteira, mas ali a força de segurança impedindo, e até agora não há choques na fronteira com o Brasil, mas na fronteira com a Colômbia, sim. Repressão, gás lacrimogêneo, porque essa ajuda humanitária está parecendo mais uma invasão do que uma ajuda humanitária. É mais uma invasão. Vamos ver aqui os jornais da Venezuela. Protesto, vamos ver. É, protestam pelo fechamento da fronteira na ponte entre Venezuela e Colômbia. Sábado, às 9 horas, uma centena de pessoas concentradas na ponte Francisco de Paula, que liga o estado venezuelano de Táchira com o norte de Santander, Colômbia. Protestam contra um piquete das Forças Armadas Bolivarianas que impedem a passagem entre os dois países, fronteira fechada. Para dispersar a manifestação, os militares já começaram a jogar gás lacrimogêneo e cidadãos começaram a chegar ao local a partir das 6 da manhã. A maioria não sabia da ordem do governo emitida ontem à noite, segundo a qual todos os pontos binacionais de Táchira devem permanecer fechados até novo aviso. A Venezuela fechou as fronteiras com a Colômbia. Os manifestantes tentaram convencer os membros da Força Nacional para permitir a passagem, com o argumento que eles têm empregos ou parentes para cuidar do lado da ponte. Esse que é o grande problema desse fechamento da ponte, né? As pessoas que usam a ponte diariamente são prejudicadas. Tudo porque o Trump quer forçosamente entregar ajuda humanitária. Isso não é uma entrega de ajuda humanitária. Isso é o caminho para confusão, o caminho para conflito. É isso que os americanos estão fazendo com esse tipo de atitude e ajudados, né, por essa oposição venezuelana, ajudados por colombianos, ajudados por brasileiros, está lá o Ernesto Araújo, ministro da fronteira com a Venezuela, querendo furar a ordem do Nicolás Maduro, que é um desrespeito,
A soberania tem que ser respeitada. O presidente da Venezuela é Nicolás Maduro. Ele fechou a fronteira. Se as pessoas tentarem atravessar a fronteira, isso caracteriza uma invasão. E é isso que acende o pavio do conflito. Olá, Eduardo Bauer Machado. Então, nesse momento, o que está acontecendo é a tentativa de se furar o bloqueio na fronteira com a Colômbia e também na fronteira com o Brasil. Na fronteira com o Brasil, há protestos, não houve ainda conflitos, não houve episódios com gás lacrimogêneo, mas na fronteira com a Colômbia, sim, é o que está acontecendo. Vamos ver aqui os jornais de Caracas, o que estão dizendo no momento, El Nacional. Nacional, Guaidó anulou a qualificação de traidores paramilitares que cruzam a fronteira. Bom, mas ele é um presidente pirata, ele não pode anular nada, tá falando de Alegre, né? O presidente interino da Venezuela disse que o funcionário que impede a entrada de ajuda humanitária será considerado um desertor. Ele está se achando no comando do país, é um total absurdo, não sei como é que a Europa reconhece esse cidadão pirata como presidente. Vamos ver aqui outras notícias. Manifestantes começam se concentrar em Santa Fé. Manifestantes começam a se concentrar em Santa Fé hoje. Cidadãos expressam seu apoio à entrada do... Ah, portanto, está havendo protestos dentro da Venezuela. Neste sábado também, quer dizer, está havendo um grande movimento de ataque a Maduro, patrocinado pelos Estados Unidos, com apoio da União Europeia, com apoio do Brasil, com apoio do Chile, com apoio da Argentina. México é o único país que não está apoiando essa iniciativa, disfarçada de ajuda humanitária, mas que hoje se caracteriza como tentativa de invasão da Venezuela. Está acontecendo nesse momento nas fronteiras do Brasil com Venezuela e da Colômbia com Venezuela, é uma tentativa de invasão do país. O país é soberano. Se o presidente determina o fechamento da fronteira, isso tem que ser obedecido. E a população está sendo estimulada a furar o bloqueio. A tentativa de furar o bloqueio leva à repressão do exército. E as consequências, portanto, podem ser enormes. Durante o manhã desse sábado, com bandeiras venezuelanas e bandeiras de três cores, manifestantes expressam seu apoio às ações do presidente interino Juan Guaidó. Sabe-se que um grupo de membros da Guarda Nacional permanece próximo da concentração. Guaidó se reuniu com os presidentes da Colômbia, Chile e Paraguai. Isso foi ontem. Ontem se reuniu com os presidentes de Colômbia, Chile e Paraguai. Então, o Brasil não participou dessa reunião. Vamos ver aqui, o Diário de Caracas. Diário de Caracas. Vizinhos dos municípios Puerto Cabello e San Diego se unem à avalanche humanitária. Sábado, 11 da manhã, um grupo de cidadãos dos municípios Puerto Cabello e San Diego, no estado de Carabobo, empreenderam sua caminhada neste sábado para unir-se à grande mobilização de avalanche humanitária pautada para este dia por o presidente interino de Venezuela, Juan Guaidó.
Desde Santiago, rumo à Redoma de Guáparo, para apoiar os deputados e exigir a entrada da ajuda humanitária. Os cidadãos venezuelanos se dirigem aos quartéis do país para exortar os militares a que se unam à luta pela entrada da ajuda humanitária. Então, que proviene, que vem dos três centros de apoio de Colômbia, Brasil e Curaçao. Em Carabobo, se espera que a ajuda humanitária chegue para salvar vidas a tantos venezuelanos. Vamos ver outros jornais. El Mundo, jornal El Mundo de Caracas. Últimas notícias do jornal El Mundo. Ah, mas é esporte, beisebol. Na Venezuela se joga beisebol. Chavistas marcham em defesa da soberania e da paz. Aqui, Maduro chamou o povo para se mobilizar pela paz. Mobilização revolucionária voltará a levantar uma mensagem na rejeição de práticas intervencionistas. Então, Maduro chamou o povo para se mobilizar pela paz. Mobilização revolucionária voltará a levantar uma mensagem na rejeição de práticas intervencionistas. Isso está acontecendo hoje. Nicolás Maduro pediu ao povo que se mobilize em defesa da paz e da soberania nacional. Escreveu no seu Twitter, Nicolás Maduro: hoje, 23 de fevereiro, a cidade mobilizada, Caracas e todas as cidades do país estão mobilizadas. Todos nós vamos às ruas para defender nossa independência com consciência e alegria. Não haverá guerra na terra natal de Bolívar e Chávez. A paz triunfará aqui. Venezuela respeita, escreveu Maduro. O povo de Caracas vai marchar nesse sábado 23 de fevereiro em defesa da pátria, da soberania e da paz, afirmou Nahum Fernandes, o chefe da organização PSUV. Manifestação está marcada para as 9 da manhã. Então, está marcada. Aconteceu hoje, às 9 da manhã, está acontecendo agora, na Avenida Libertador, onde os chavistas partirão para o Palácio de Miraflores, sede do Executivo. Mobilização revolucionária irá aumentar novamente, expressar a rejeição à mensagem de práticas intrusivas e intervencionistas. Então, Maduro já não fala em guerra. Ele que estava pintado para a guerra, né? Ele mobilizou as Forças Armadas e etc. Mas hoje já está falando que o caminho é através da paz e não da guerra. E é claro que o ambiente tem que ficar propício a negociações. Porém, as negociações externas com a Venezuela não podem ser conduzidas através de Juan Guaidó, que é o presidente pirata. As negociações têm que ser feitas diretamente com Nicolás Maduro, com o governo Maduro, que é o governo constitucional, que é o governo eleito. Se Nicolás Maduro não for encarado como presidente verdadeiro, real, legítimo da Venezuela, as negociações não vão avançar. A Venezuela hoje está sofrendo um cerco que vem do exterior. Cidadãos venezuelanos sendo incitados para protestos contra Maduro, ao mesmo tempo em que Maduro também
comanda a resistência, a tentativa de invasão. O que está acontecendo agora é uma tentativa de invasão da Venezuela. E quem está tentando invadir é Trump. Chavistas marcham em defesa da soberania e da paz. Estão aqui fotos de agora há pouco, em Caracas. O povo de Caracas está concentrado em frente à sede da TV, da CAN TV, na Vila Libertador, preparando a marcha pela paz em defesa da pátria. Discursou membro do Partido Socialista Unido da Venezuela, PSUV, Ângelo Rivas, disse que esta é a melhor demonstração da mobilização permanente e consciente de nosso povo, disposto a não dar à pátria o império norte-americano. O compromisso desta geração é a defesa da nossa soberania, a defesa de ver nossos filhos felizes em uma pátria livre e soberana. É hora de dizer ao libertador que ainda somos livres e independentes. Libertador, claro, Simón Bolívar. Ele ressaltou que em nível nacional também haverá manifestações em defesa da Revolução Bolivariana, que deve ser divulgado pela mídia. No contato informacional, outro membro do PSUV, Carmen Zerpa, disse que que a concentração quer dizer, com essa concentração, a Venezuela quer dizer ao mundo que vamos continuar a trabalhar e a lutar com este grande presidente, mobilizar a mensagem de paz e de apoio a Nicolás Maduro. Dizemos à esquerda do mundo que aqui vamos resistir e dar a vida, se necessário, ao país. O movimento revolucionário rejeita as práticas invasivas, intervencionistas do governo dos Estados Unidos contra a Venezuela, depois que o presidente dessa nação, Donald Trump, apoiou a autoproclamação do presidente pirata. Esse, no dia 23 de janeiro, começou a piorar a situação na Venezuela. Antes de Juan Guaidó, a situação estava sob controle. Depois que o governo americano arrumou esse títere, esse marionete, esse traidor, essa vergonha do povo venezuelano que está servindo de cavalo de Troia para os imperialistas americanos, a situação degringolou. Hoje é um dia D, é o dia em que o Trump tenta invadir a Venezuela. Invadir não com armas. Eliseu, já vou te responder, Eliseu. Tenta entrar não com armas, mas com a população. O Eliseu está chamando atenção para o fato de a população passar fome. Esse é um problema interno da Venezuela que tem que ser resolvido pelos venezuelanos, não pelo Trump. Não é o Trump que tem que dizer que a Venezuela tem que aceitar isso ou aquilo. É a Venezuela. E quem representa hoje a Venezuela é Nicolás Maduro. Ele foi eleito. Ele é o presidente. Donald Trump está subvertendo totalmente a hierarquia num país que não é dele. Ele quer governar a Venezuela. Então, temos que ver direitinho o que está acontecendo. Uma coisa é a população venezuelana que está sofrendo, mas a população venezuelana passou a sofrer ainda mais depois que os Estados Unidos estabeleceram sanções econômicas. Então, se o objetivo é ajuda humanitária, primeira decisão seria
cortar as sanções econômicas. Mas o objetivo do Trump não é acabar com a fome da população, e sim invadir a Venezuela. É o que estamos assistindo hoje. Ele está incitando a população a romper o bloqueio da fronteira. E quem bloqueia a fronteira é o presidente da República. É uma decisão legítima e unilateral do presidente da República de fechar suas fronteiras. Quem fura esse bloqueio é considerado invasor, inimigo. Então isso pode levar à reação das Forças Armadas, como houve ontem. Por que que ontem teve mortes e tiros na fronteira com o Brasil? Por que isso? Porque a população tentou invadir o bloqueio, tentou furar o bloqueio. Se furou o bloqueio, o exército atira, joga bomba, como atirou. Mas essa incitação vem do Trump. Ele não quer acabar com a fome do venezuelano. Se fosse acabar com a fome do venezuelano, ele não faria esse tipo de coisa de colocar os mantimentos lá dentro à força, furar bloqueio, impor sanções. E a negociação teria que ser feita com Maduro, não com Guaidó. Esse é um presidente pirata, ilegítimo. Ninguém escolheu, ele não passou por eleições, ele se autoproclamou sozinho. Esse caos na Venezuela é responsabilidade do Trump. A Colômbia está entrando de gaiato. E está entrando de gaiato porque ela tem uma aliança muito estreita com as Forças Armadas americanas no combate ao narcotráfico, no combate à guerrilha, a bases militares americanas na Colômbia. Não é a mesma relação do Brasil com os Estados Unidos do ponto de vista militar. Na época da Segunda Guerra, sim, o Brasil era totalmente submisso ao exército americano, usou armas americanas na Segunda Guerra, os oficiais brasileiros eram treinados nos Estados Unidos. Ainda hoje há muita cooperação, evidentemente, entre os exércitos, não só brasileiro e americano, como de vários países da América do Sul, mas não há essa aliança estreita como da Colômbia com os Estados Unidos. O que está acontecendo na fronteira da Colômbia hoje com a Venezuela pode provocar uma guerra entre a Colômbia e a Venezuela. Entre a Colômbia e a Venezuela. Isso pode acontecer. Se a tensão na fronteira evoluir. Se esses protestos e essa multidão insistirem em furar o bloqueio. Primeiro, o exército ataca com gás lacrimogêneo para afastar a multidão. Depois, pode usar armas. E se o conflito aumenta, não se sabe o que poderá acontecer. Por enquanto, no entanto, só escaramuças, tentativas, mas são tentativas de invasão do solo venezuelano. O direito internacional é muito claro a esse respeito. Quem pode decidir, quem tem o direito de decidir sobre as fronteiras de um país é o presidente da República. Autoridade máxima. Quem fura o bloqueio é considerado invasor. Invasor. Pode ser alvejado, é um invasor, essa é a lei internacional, isso é o direito internacional. O governo americano está incitando a população venezuelana
primeiro a quebrar, afrontar essa lei internacional, invadir o seu próprio país. Isso é um grande absurdo. Isso não é ajuda humanitária. É invadir a Venezuela. Vamos ver o que dizem outros jornais neste momento lá de Caracas. El Universal. Vamos ver El Universal. Guaidó. Ah, Guaidó falando, Guaidó achando que já é o presidente, né? Achando que é o presidente e tal. Militares venezuelanos que cruzam a fronteira não são acusados de traidores da pátria. Quer dizer, ele tá querendo deserções no exército, está querendo dividir as forças armadas. Maduro, vamos todos para as ruas para defender nossa independência. Bom, mais uma vez, falando dessa concentração, Bernal chama de falso positivo decisão de quatro membros de cruzar a fronteira para a Colômbia. Então, quatro desertores. Dirigente Bernal disse que dois infiltrados pegaram tanques da Guarda Nacional, bateram contra a barreira da Ponte Internacional Simão Bolívar e foram recebidos pelo deputado Olivares. Caracas, este sábado, Fred Bernal, nomeado protetor de Táchira, disse que quatro militares venezuelanos atravessaram a Colômbia pela Ponte Internacional Bolívar para apoiar Juan Guaidó. Através de contato de telefone para a VTV, o líder chavista disse que dois infiltrados levaram dois tanques da Guarda Nacional, colidiram com a barreira localizada no Simão Bolívar e foram recebidos pelo deputado Juan Manuel Olivares, no lado colombiano, a quem Bernal considera cúmplice da operação. Bernal disse o seguinte: com a cumplicidade da Polícia Nacional da Colômbia, tentaram entrar à força pela Ponte Simão Bolívar, mas a Polícia Nacional Bolivariana moveu-se rapidamente. Como resultado dessa ação, um funcionário e um jornalista chileno ficaram feridos e estão em situação de estado estável. A fronteira está em paz, mas o governo de Iván Duque da Colômbia e traidores venezuelanos foram lá para montar um falso positivo. Não sei o que é isso. Também denunciamos sendo hoje o especificante que Guaidó preocupam. Bom, está confusa a redação. No entanto, Bernal ressaltou que a paz triunfará. Aqui estamos, fronteira da paz, fronteira tranquila, e continuamos em frente com o Partido Bolivariano. Notícias da fronteira. Vamos ver outra publicação de Caracas, El Mundo. Congresso inicia rota para destituir Trump. Ah, aqui notícias dos Estados Unidos. Congresso começa o impeachment de Trump. Diz aqui El Mundo. Vamos ver aqui outro. Esse já vi. Vamos ver jornais da Colômbia. Jornais da Colômbia. Vamos ver o que dizem jornais da Colômbia a respeito dos acontecimentos na fronteira com a Venezuela. 12 horas, 43 minutos em São Paulo. Jornal do meio-dia da TV Sonic. Muito obrigado pela audiência. Jornais da Colômbia. El Tiempo. Vamos ver El Tiempo. Que diz El Tiempo de Bogotá. El Mejaza de Guaidó. Ao vivo. Ah, distúrbios em Urena. Ah,
Está acontecendo em Urena, enfrentamento entre manifestantes contra Maduro e a Guarda Nacional. Transmissão do jornal El Tiempo de Caracas. Vivo, direto de Urena, transmissão do jornal El Tiempo. Manifestantes contra Maduro atacando a Guarda Nacional que estava protegendo a fronteira. Isso é o que está acontecendo agora na fronteira com a Colômbia. Desconhecemos o presidente Nicolás Maduro, dizem os policiais desertores, os quatro desertores que atravessaram a fronteira. São guardas venezuelanos, não são oficiais. Migração colombiana informou nessa manhã que quatro membros da Guarda Venezuelana desertaram do regime de Nicolás Maduro. Os fatos se registraram na Ponte Internacional Simão Bolívar. Os desertores solicitaram ajuda a funcionários da migração para evitar
para evitar linchamento e etc. Os fatos se registraram em momentos em que os venezuelanos tentam chegar à linha da fronteira para receber ajuda. Na verdade, a questão é a seguinte: não é que está havendo uma rebelião na Venezuela. Essa ajuda humanitária está servindo como pretexto para uma rebelião contra Maduro. Há uma tentativa de invasão da Venezuela, já que as fronteiras estão fechadas. E quem tenta furar uma fronteira fechada por determinação de um governo é considerado desertor, é considerado invasor. Desertores foram esses guardas, esses militares venezuelanos, que não são oficiais, são simples soldados, que passaram para o outro lado da fronteira, para a Colômbia. Vamos ver outras notícias do El Tiempo, que é o jornal de oposição a Maduro, né? Continuam os distúrbios em Urenia. Moradores pedem militares que deixem passar ajudas humanitárias. Ao menos um ferido foi reportado este sábado no município venezuelano de Ureña, fronteira com a Colômbia, depois que militares da Guarda Nacional se enfrentaram com manifestantes, com os moradores da região. O ferido é um sargento da Polícia das Forças Armadas que participava nessas manifestações, nesses protestos, que foram respondidos com bombas de gás lacrimogêneo e os manifestantes atiravam pedras. Também em Tátira, onde foi ordenado o fechamento das pontes binacionais, uma centena de pessoas se aglomerou este sábado na Ponte Francisco de Paula Santander para reclamar sobre o bloqueio. Está havendo uma tentativa de invasão da Venezuela pela população. E as Forças Armadas, evidentemente, estão obedecendo à ordem presidencial de fechamento da fronteira. Essa ordem não pode ser desobedecida por ninguém. O próprio general Hamilton Mourão, vice-presidente da República, disse que ao fechar a fronteira com o Brasil, Maduro não agrediu o Brasil de maneira alguma. Não é um ato de agressão. É um ato unilateral, legítimo, de todo e qualquer governante. Meus amigos, este é o Jornal do Meio-Dia, foi o Jornal do Meio-Dia, contando um pouco do que está acontecendo na Venezuela. Durante o dia, esse clima deve se exacerbar, e no fim de semana, porque são dias sem trabalho, e eu aqui estarei acompanhando, comentando com vocês todos os acontecimentos e também tudo o que está acontecendo no Brasil. Peço a todos que compartilhem, peço que se inscrevam, peço aos seus amigos também que se inscrevam. Deem likes para que a TV Sounik cresça. Deve ser a TV mais nova do YouTube. Estamos crescendo muito. Eu agradeço muito a paciência que vocês têm tido comigo. Eu estou fazendo o jornal do meio-dia, né? Ao meio-dia, jornal Trem das 11 às 11 da noite. Jornais de meia hora, sempre que possível, sempre que há novidades. Também faço paródias, conto histórias do passado, leio livros, mas aqui é uma TV de jornalismo. O que eu garanto a vocês é que aqui não tem fake news. Eu só faço comentários amparado em fatos sólidos. Se a gente não opinar
a respeito de fatos sólidos, poderemos ser levados a nos equivocar, quando, na verdade, queremos encontrar o conhecimento real dos fatos. Volto às 11 da noite, com o trem das 11, talvez faça algum jornal de meia hora. Agora estou indo ao evento da comunidade da TV 247 para encontrar todos os amigos que estão lá. Muitos que estão assistindo também deverão estar lá. Agradeço muito a audiência de vocês. Espero vocês todos às 11 da noite ou ainda antes disso. Muito obrigado a todos. Tchau.